Olá, meu nome é Caio Ítalo. Desenvolvi o formulário inteligente destinado ao programa de avistamento silvestre da Bracel. Este programa tem como objetivo observar e acompanhar os animais nas áreas circunvizinhas da empresa, com o propósito de analisar seu comportamento, monitorar e avaliar a saúde dos ecossistemas, fornecendo desse modo uma contribuição crucial para a conservação do meio ambiente, principalmente a conservação da fauna. Nossa empresa tem um compromisso sólido com o meio ambiente e, por isso, estamos sempre em busca de aprimoramentos contínuos a fim de agregar para o mundo mais sustentável. O formulário inteligente oferece uma solução eficiente e prática para o programa de avistamento de fauna silvestre. Ele foi projetado com funcionalidades específicas que permitem o registro detalhado de avistamentos, facilitando a coleta de dados precisos sobre a fauna local. Isso nos oferece insights valiosos sobre os padrões de comportamento e a distribuição das espécies, que são fundamentais para estratégias de conservação e manejo da fauna. Uma das características-chave deste formulário é a sua adaptabilidade. Ele pode ser acessado e utilizado facilmente por equipes em campo, através de dispositivos móveis, agilizando a coleta de informações em tempo real. Outra característica relevante é a sua integração com tecnologias de geolocalização, que permite mapear os avistamentos, criando um banco de dados georreferenciado que fortalece a análise e a tomada de decisão embasada em dados concretos. Além disso, com o formulário inteligente, é possível fotografar os animais, fazer upload de fotos, gravar os sons da fauna e contribuir na educação ambiental dos colaboradores, fornecendo informações ecológicas das espécies avistadas. Essa ferramenta também é integrada a um site que é capaz de fornecer relatórios, mapa de calor, mapa de quantificação de espécies, dashboards, gráficos, tudo em tempo real e de forma automática. Diante disso, agradeço a oportunidade de participar desse prêmio e espero que juntos possamos promover a sustentabilidade.